Cartas de Cristo, áudio 39, carta 8, parte 5. Como meditar? Quando meditar, adote uma posição que seja a mais confortável. Você não tem que fazer contorções físicas. Descanse e relaxe. Diga para você mesmo que relaxe e solte seus membros, incluindo sua cabeça, pescoço e rosto, até um estado de profunda soltura. Quero imprimir em você a ideia de que a meditação deve ser, finalmente, tão simples quanto deslizar para o sono. O propósito da meditação é o de habilitar a sua consciência inteira a se mover para além das fronteiras do intelecto e da razão. Há mestres que dirão para você imaginar, o que quer que seja que digam para imaginar. Você pode estar seguro de que isso não o ajudará a ir a nenhuma parte além dos novos reinos imaginativos de seus próprios processos de pensamentos. O que você alcançará com esse método de meditar será o alívio dos pensamentos e da tensão que suas pressões egóicas estão criando para você. No mundo da imaginação, o ego pode, ou não, estar adormecido. Antes de começar a meditação, prepare-se, compreendendo plenamente que está a ponto de fazer contato com a consciência divina, tanto em sua consciência quanto transcendendo-a. Assim, ela está também ali fora e ao seu redor. Visualize exatamente o que significa isso. Lembre-se a todo momento que você estará sintonizando aquilo em que pensar. Seus pensamentos são raios de luz fazendo contato com o que você busca. Lembre-se de que cada pensamento tem sua própria frequência vibratória na consciência. Acredite, saiba isso, porque isso é verdade. Quanto mais espiritual é o pensamento, mais altas são as frequências vibratórias. As formas de consciência expressas em palavras não são visíveis, mas são específicas entidades do ser. Elas têm a vida da consciência dentro delas. São magnetizadas pelas formas de consciência semelhantes. Semelhante atrai semelhante. Pense cachorro e visualize o que isso significa. E seus pensamentos são sintonizados com a espécie canina. Pense consciência universal ou vida divina. Com compreensão do que isso significa, e seus pensamentos serão dirigidos para a consciência universal, vida divina. Se você tiver compreendido plenamente tudo o que eu estou tentando dizer, saberá que sua meditação alcançará este objetivo. Saiba disso. E sua fé se fortalecerá. Sua fé permanece frágil porque você apenas espera, ou deseja, ou magneticamente quer entrar em sintonia com a consciência vida, pois tira algum benefício deste exercício. Você não vê o quanto é terrena esta abordagem para aquele que lhe deu o ser? Isso é respeitoso? Isso convém a uma pessoa que está buscando um contato verdadeiro e espera fazê-lo? A consciência universal infinita não é o Deus mítico que está no alto, como descrito no Antigo Testamento. Ela é a realidade infinitamente poderosa, presente em todos os lugares, manifestando seu próprio desenho e cuidado amoroso, inteligente e evolucionário por tudo o que ela tenha trazido à vida. Você deve compreender que se aproximará disso, enquanto ainda estiver na Terra, quando alcançar as dimensões mais altas, depois que suas emoções magnéticas tiverem sido dissolvidas. Não somente em sua mente, mas também em seu subconsciente e em seu plexo solar. Antes de tudo, você estará se pondo em contato com o Pai, Mãe, Vida Divina, que está sempre ativo em todo o seu sistema e no universo. Lembre-se que isso está em equilíbrio na infinita dimensão universal e ativo no mundo. O Pai, atividade,
marca os objetivos. A mãe, amor, dirige a maneira com que os planos se desenvolverão para promover o mais alto bem daquilo que está sendo adaptado, curado ou protegido. Uma infinidade de pessoas dirá que as afirmações acima são pura imaginação. Eles podem zombar como quiserem. Aqueles que fazem contato com o pai, mãe, vida, consciência, que é outro nome para a consciência de vida divina, porém indicando suas duplas qualidades, verificarão que o acima mencionado é uma descrição precisa da evolução espiritual que se segue a tal contato. Voltando à sua meditação. Em primeiro lugar, antes de tentar entrar em um estado meditativo, memorize a seguinte prece, de maneira que as palavras se tornem as suas próprias. Quando estiver perfeitamente relaxado, comece sua meditação com essa prece. Diga devagar e visualize o significado de cada palavra para ser capaz de entrar na consciência da palavra e permitir que a energia da consciência da palavra entre no mais profundo de seu ser. Enquanto diz esta prece, seus olhos devem estar fechados e seu olhar erguido em direção às sobrancelhas. Pai, Mãe, Vida, Tu és minha vida, meu constante apoio, minha saúde, minha proteção, a perfeita satisfação de todas as minhas necessidades e minha mais alta inspiração. Peço que me reveles Tua verdadeira realidade. Sei que é Tua vontade que eu seja plenamente iluminado, iluminada e que eu possa receber melhor a consciência de Tua presença em mim e ao redor de mim. Creio e sei que isso é possível. Creio que Tu me proteges e me guardas no perfeito amor. Sei que meu propósito final é Te expressar. Quando falo contigo, sei que Tu estás perfeitamente receptivo para mim, pois Tu és a inteligência amorosa universal que maravilhosamente concebeu este mundo e o tornou visível. Sei que quando Te peço para falar comigo, eu envio um raio de luz de consciência para a Tua consciência divina e que quando eu escutar, Tu entrarás em minha consciência humana e virás cada vez mais perto do meu espírito e meu coração mais receptivos. Eu confio meu ser e minha vida aos Teus cuidados. Cada vez que você disser e visualizar esta prece, criará uma forma de consciência espiritual que se tornará cada vez mais forte e mais elevada em frequências vibratórias, à medida que o verdadeiro significado da prece for se aprofundando em sua mente e no coração e suas percepções se elevarem. Depois da oração, relaxe cada vez mais profundamente e deixe sua mente se esvaziar tanto quanto possível. Se pensamentos se intrometerem, recite suavemente Vida Divina ou Pai Mãe Vida para você mesmo e volte a aquietar a mente. Depois de muitos meses de sincera meditação, você talvez sinta que seu corpo de repente estremece, como uma pessoa que está entrando no sono e subitamente acorda. Se isso ocorrer, seja grato, pois sua consciência está penetrando as barreiras das suas forças de consciência previamente criadas e que encapsulam sua alma. Quando sentir que está entrando em um estado de consciência diferente, profundo, tão profundo que mal respira, saiba que você está começando a alcançar seu objetivo. Ao final da meditação, sempre agradeça com alegria e reconhecimento. Lembre-se de que nada do que possa pensar, dizer ou fazer, de modo algum pode reduzir tudo o que é a consciência Pai, Mãe, Vida. No entanto, qualquer descrença formará uma barreira entre você e o Pai, Mãe, Vida. Quero avisá-lo de que quando você está tentando aquietar sua mente e seus pensamentos, pode ser que se sinta pouco à vontade, fisicamente desconfortável e mesmo angustiado.
Isso é porque, a princípio, você se baterá contra o muro negro de sua própria consciência. E isso pode ser extremamente desconcertante, inclusive doloroso. Abençoe a experiência e peça ao Pai Vida para entrar em sua consciência da próxima vez e você ouvirá. Depois, se levante e deixe a experiência para trás. Quando você observar que, enfim, está entrando no silêncio, descanse serenamente, sabendo que agora entrou no que se poderia chamar de o Santo dos Santos, pois finalmente está conseguindo conectar-se com o Pai, Mãe, Vida em você. Será necessário algum tempo para que essa experiência altamente espiritual de silêncio torne-se uma rotina diária. Lembre-se de que você tem a bagagem egóica de toda uma vida para desfazer e dissolver. Seja o que for que perceber ou sentir durante a meditação, quando sair dela, espere sentir uma diferença na sua vida. Lembre-se de que a expectativa é uma forma de consciência e que, tendo uma expectativa, você estará abrindo o caminho para que o que espera seja atraído para a sua experiência. Seja o que for de que esteja necessitando ou se ocupando. Se não sentir nenhuma nova leveza de espírito, apesar de suas sinceras expectativas, não negue as mudanças nem duvide da possibilidade de ocorrerem. Lembre-se de que sua consciência é eletromagnética, da mesma substância que seu corpo físico e que é a base de todas as experiências de sua vida. Continue esperando. Enquanto você faz isso, está construindo o poder, a energia de suas expectativas, formas de consciência que atrairão a manifestação de tudo que você está esperando. A consciência, pai, mãe, vida, só pode ser atraída para a sua consciência individual pela fé, pela sincera expectativa e pela disponibilidade de abrir-se à purificação do seu impulso magnético emocional de ligação rejeição. Quantos de vocês atualmente entram em meditação dessa maneira e saem esperando mudanças? Quantos se desencorajam quando sentiram uma mudança e depois nada mais durante um tempo? Tenha em mente que eu disse que você está sujeito ao ritmo de altos e baixos. Quando está em baixa, o fluxo da vida divina em seu sistema baixou, e as frequências vibratórias de sua consciência também baixaram. Consequentemente, o contato com a consciência, pai, mãe, vida durante esses momentos, no início de sua busca, é quase impossível. No princípio de sua busca da verdade, durante a meditação, você está em contato principalmente com seu subconsciente. Descobrirá que há um irritante surgimento de todos os seus antigos pensamentos e recordações negativas que você achava que já tinha superado. Quando estiver em alta, descobrirá um ressurgimento de seu ser espiritual e se alegrará com isso. Suas meditações serão mais positivas e produtivas em contato com a consciência pai, mãe, vida. Se você tiver a coragem de persistir e de manter a autodisciplina tanto nos momentos de baixa quanto nos de alta, finalmente descobrirá que o baixo será menos baixo e que qualquer estado de depressão será elevado. Lembre-se de que cada momento de consciência em oração o aproxima de seu objetivo, ainda que você esteja completamente inconsciente disso. Mesmo assim, as coisas estão acontecendo para o seu bem supremo. Acredite nelas. Quando estive na Terra, disse: "Vim dar a você a liberdade. Vim trazer para você a vida mais abundante." O segredo de seu cansaço, esgotamento, falta de coerência, instabilidade, medo, desesperança e depressão repousa em suas respostas magnético-emocionais de ligação-rejeição para a vida e nos padrões subconscientes que às vezes assumem o controle e o projetam em situações que você nunca teve a intenção de criar. Por causa desses impulsos naturais da individualidade, você certamente não é livre,
Você está sob o controle da escravidão magnético-emocional, tanto em sua consciência como em sua mente inconsciente. Você vive nas garras do ego, o qual trouxe para você a sua individualidade e o prendeu em grilhões de respostas emocionais para a vida. Entretanto, chega o tempo para o buscador sincero e fervoroso, aquele que alegremente segue o caminho da consciência crística, o caminho de Cristo, em que, meditando, ele penetra nas zonas magnético-emocionais do cérebro para receber uma iluminação que é impressa nas mais altas áreas do cérebro, sob o crânio. As novas células serão impressas com esse novo conhecimento. Esse é um processo contínuo e provavelmente você sentirá essa abertura ocorrendo em seu cérebro. Você começará a funcionar cada vez mais na mente supraconsciente, a qual está sempre em maior contato com a consciência, pai, mãe, vida. Até que chega o momento em que já não pode mais suportar os pensamentos e sentimentos do ego dominando sua consciência de todos os dias. E então você morre a morte da total autorrendição. Quando isso acontecer, a consciência pai, mãe, vida encherá sua visão, excluindo tudo mais. Você estará entrando nas frequências de consciência do que chamei na Terra de o Reino dos Céus. Essa fase se caracteriza por uma retirada progressiva do tipo de vida que você antes apreciava. Seus pensamentos se purificarão cada vez mais e você se perceberá respondendo às situações, acontecimentos e pessoas de uma maneira mais desapaixonada. Ao mesmo tempo em que, emocionalmente, você talvez esteja menos quente ou frio do que antes, também estará nos primeiros comprimentos de ondas do que você chama amor incondicional. E então, você fará todas as coisas a partir do ponto de vista da promoção do bem mais alto para todos, o que significa seu crescimento, nutrição, cura, proteção, a satisfação de suas necessidades legítimas dentro de um sistema de lei e ordem. Você amará mais profundamente do que antes, mas não haverá nada daquele sentimento humano que pode causar tantos erros na comunicação e na ação. Quando você tiver recebido o verdadeiro conhecimento interior, será capaz de transcender a carga emocional, será capaz de meditar e se inspirar no pai, mãe, vida e sentirá uma nova energia entrando em seu sistema, trazendo um novo otimismo. Você sorrirá, brincará mais, encontrará felicidade nas pequenas coisas, amará o mundo, sentirá uma transbordante alegria, uma transbordante gratidão por cada pequena bênção que entra em sua vida. Você verá as bênçãos se multiplicando em sua experiência e inundando o seu caminhar cotidiano. Como se comporta a pessoa que conseguiu se libertar do ego? Tal pessoa está, enfim, totalmente livre do medo. Ela terá a convicção absoluta de que onde quer que vá, estará protegida. Ainda que possa passar por experiências potencialmente perigosas, sairá intacta. Saberá que não tem necessidade de espada ou arma para se proteger. Ela está protegida contra toda eventualidade negativa onde quer que seja. Ela não temerá a doença, uma vez que sabe que todo o recurso incorporado em seu sistema para mantê-la saudável está funcionando plenamente e trabalhando eficazmente. Ela saberá que nunca precisará desejar as coisas de que necessita para uma vida feliz e cômoda. Continuamente louvará e dará graças ao Pai, Mãe, Vida por todas as coisas já recebidas e por aquelas que receberá no futuro. Ela sabe que será guiada para estar no lugar certo e no momento certo. Ela também sabe que pode pedir qualquer coisa que precisar e a resposta virá rapidamente. Porém, o pedido procederá de seu centro espiritualmente iluminado e nunca buscará por qualquer coisa egoísta, mas sempre pedirá por coisas
dentro do contexto do que será bom para o seu ambiente, comunidade, família e amigos. Ela terá uma mente aberta, sabendo que a verdade é infinita e que mesmo que saiba muitas coisas, sempre há uma dimensão além para explorar. Isso é o que faz a vida tão alegre e cheia de propósito em qualquer dimensão, inclusive nos reinos celestiais de consciência. Em sua vida diária, a alma iluminada acordará com a mente vazia de tudo, exceto de louvores e gratidão. Por fim, estará consciente das tarefas que a esperam e dando graças pela energia e pela disponibilidade de realizá-las. Sairá para cumpri-las sem nenhuma resistência interior ou relutância para iniciar. Como resultado dessa atitude na rotina cotidiana, não desperdiçará energia com resistências de nenhum tipo. Se há uma razão especial para resistir a alguma sugestão ou pressão, fará isso com tranquilidade e razoavelmente, sem sentidos magnéticos emocionais de aborrecimento ou rejeição. Ela se torna uma observadora desapaixonada, fazendo a coisa certa no momento certo. Essa pessoa conduz sua alma com paciência, esperando orientação, esperando que se abram as portas certas, esperando a confirmação de que os seus planos sejam de fato divinamente desejados pelo seu ser, através de sua mente, coração e energia. Ela se torna uma pessoa que manifesta verdadeiramente a consciência Pai-Mãe-Vida. O homem adquire as características femininas do amor universal e se converte na personificação do amor inteligente ou da inteligência amorosa. A mulher adquire uma característica mais masculina, de força e de um forte senso de direção. Se alguém precisa de orientação, ele, ela, mostrará uma inteligência amorosa e a pessoa será elevada pelas suas palavras. Se necessita de cura, ele, ela, mostrará um amor inteligente e a pessoa será curada. Esse é o objetivo para o qual amorosamente encaminho você. O caminho para a consciência crística está resumido nestas cartas. Quando o alcançar, você se alegrará e dirá que valeu a pena cada momento dos tempos duros e acidentados que terão ficado para trás para sempre. Estará livre para subir para dimensões mais altas, cada uma levando você a novas experiências e alegrias. Você se tornará fundador de uma nova ordem na Terra, a qual será a ponta de lança de uma nova onda de evolução espiritual. Em muitos anos, quando essa evolução espiritual se espalhar às massas em geral, as pessoas finalmente aprenderão como viver em paz uns com os outros. Essas coisas seguramente se passarão, e as sementes de tal futuro foram semeadas nestas cartas. Quem quer que dê as boas-vindas a elas em sua consciência e conserve a fé, por fim, verá florescê-las em beleza, alegria e harmonia, produzindo frutos em sua vida diária. Creia, pois eu, o Cristo, falei.